Sejam bem-vindos. Podem ficar à vontade que a dona Nora já vem. Não chegou ninguém. Ah, pelo amor de Deus, Maria, que hora marcaram essa festa? Olha só essa mesa. 8 lugares. Só que é uma cilada. Esse jantar temático veio bem a propósito pro momento. Mas isso não é um jantar, meu querido. Isso é um verdadeiro banquete. Você nem imagina. Mas me conta, Maria, o que te fez aceitar o convite da Nora? Porque me pegou fumar um cigarro, hein? Que até Platão fumaria numa hora dessa. Nora, o Mauro, ele vai me matar, você tá entendendo? Também, né, Maria? Você fica vigiando o cara pelos cantos. Eu vou ficar louca aqui. Oi, pessoal. Essa mesa tá impecável. Os convidados é que deixam a desejar. Você. Calum. Tem mandado de prisão. Mauro! Pra mim, mandado. Ninguém me falou nada! Como é que você deixa o Mauro Público vai estacar? Neves! Ele tá chamando o presidente da República pra briga. Eu morro antes de deixar esse homem ir pra prisão. Nossa, deu uma pesada no clima, hein? Ah, vamos animar! Esse jantar tá maravilhoso! Vamos beber enquanto não viu a fome, meu amor. Salute! Salute! Você vai mesmo preso amanhã? Parece que sim. E você já trepou com ele? Não é conjunção pra ser convidada pra esse jantar? Jantar amigos e inimigos. Você é a Maria, né? Você é palhaça. Sangue de barata. Tá me desprezando, ó? Não tô desprezando, não. Talvez eu esteja adiando. Vamos comer, beber e comemorar a obscenidade do amor, como a Norinha aqui sugeriu. Gostaria que cada momento dessa noite fosse uma verdadeira celebração do amor. Nora, você é incrível.